Olá, hoje é dia 14 de setembro de 2023 e você está no Previdência em 10 minutos. Eu sou Ana Isabel Jordão e hoje eu te acompanho nas notícias mais atualizadas sobre o direito previdenciário. Hoje nós vamos falar sobre o retorno do empréstimo consignado para o BPC Loas e vamos falar também sobre fila do INSS. Como anda essa novela? Em que pé está essa novela da fila do INSS? E se você ainda não está inscrito no nosso canal, aqui embaixo e se inscreve para todos os dias a ação que determinava, que tramitava, que falava, né, que tratava sobre a questão do BPC. Então, isso há um critério legal que se estabelece para o que é essa baixa renda. Para essas pessoas, o benefício que é pago em 12 parcelas anuais, ou seja, não há 13º no BPC, não havia foi suspensa. Diretamente na folha de pagamento, né? Essa então é a vantagem para os bancos dos empréstimos consignados. Hoje, vale lembrar, existem cerca de 5 milhões de pessoas que recebem este benefício, né? E dessa totalidade, ao menos 1 milhão e 700 mil. Né? E havia ainda essa discussão de que esse crédito ele seria possível, seria novamente cedido aos beneficiários do BPC agora no mês de passado de agosto. Isso porque esse julgamento do STF ele deu início no mês de junho. E o que que acontece, né? O ministro relatou o ministro Nunes Marques. Ele alegou que a posição de vulnerabilidade social das pessoas beneficiárias do BPC não exclui a capacidade delas de ter um planejamento próprio e, desta forma, então, ter um empréstimo consignado. O ministro Alexandre de Moraes, ele solicitou vistas do processo com o objetivo de dar uma analisada mais apurada no caso. Já na última segunda-feira, dia 11, seguiu o voto do relator. O ministro Alexandre de Moraes seguiu o voto do relator, liberando, portanto, o empréstimo para os beneficiários dos programas sociais. Além de Moraes, os ministros Edson Fachin, Dias Toffoli, Luiz Fux, Gilmar Mendes, Carmen Lúcia, Rosa Weber, Cristiano Zanin, André Mendonça e Luiz Roberto Barroso também votaram a favor. De sorte que os beneficiários do BPC poderão, então, novamente tomar empréstimos
consignados diretamente na sua renda, né? No benefício ali ser descontado na folha. O banco, então, consigna esse valor direto na folha. A pessoa já recebe no banco, já recebe na sua conta, né, benefício, um valor ainda menor. Há ainda alguns questionamentos quanto à possibilidade desses empréstimos, uma vez que os benefícios de prestação continuada, eles não têm caráter vitalício e permanente. Por quê? Se houver o desenquadramento da vulnerabilidade social, que pela legislação é de 1/4 de salário mínimo, esse benefício ele pode vir a ser cessado. Ou mesmo, no caso das pessoas com deficiência, se a impossibilidade de prover os meios próprios de vida ou prover o seu próprio sustento, ele também pode ser cessado. Por exemplo, pessoas com deficiência que venham a trabalhar em programas de inclusão, né, das pessoas com deficiência, esses programas que as empresas, então, elas passam a adotar, ela pode pedir a suspensão do seu benefício assistencial e, posteriormente, em caso de desemprego, voltar a receber o benefício assistencial. Mas isso faz com que este benefício ele tenha um caráter, na verdade, temporário e não permanente, vitalício. Portanto, continua aí essa dúvida, né? Esse é um dos motivos, por exemplo, que aqueles beneficiários de auxílio doença, auxílio incapacidade, não podem tomar empréstimos, porque o benefício é temporário. Só que o benefício de continuada, né? Estamos aí aguardando o posicionamento do INSS com a portaria dizendo quais são as novas regras para este benefício de prestação continuada, ponto a ponto. Bom, sobre a fila do INSS, sabe que encaminhar o Congresso, né, este ano, uma medida provisória que previa isso em julho último, foi criado, então, o programa de enfrentamento à fila do Executivo, se decidiu por encaminhar uma proposta de lei, não mais uma medida provisória. Acontece que esse programa de enfrentamento à fila, ele não teve um efeito esperado, ele foi muito incipiente, apenas 5,7%, né, da fila foi diminuída. Então, esse programa ele foi considerado completamente abaixo do que se esperava, do que o próprio INSS, o próprio presidente, o Alessandro Stefanuto, previa, e também houve um número recorde de mais de 1 milhão de pedidos no mês de agosto. Então, são aí questões que precisam ser avaliadas, né? O que efetivamente precisa ser feito para enfrentar a fila de análise dos pedidos de benefício do INSS, né? Até o mês de agosto, há cerca de 7 milhões de pessoas esperando alguma decisão do INSS. Esse número ele está ali dentro de pedidos de aposentadoria, de revisão, de solução de irregularidades, enfim, de todos os pedidos que a gente apresenta ao INSS. À medida de novos pedidos mensais, de acordo com o presidente do INSS, a média é de mais ou menos 800 mil novos pedidos por mês. Contudo, neste mês de agosto, você teve aí um recorde de mais de 1 milhão de pedidos só no mês de agosto. Portanto, a gente tem aí
Além de um programa de enfrentamento que não teve uma adesão dos servidores do INSS, você teve também um aumento de pedidos. E aí, então, agora em setembro, o governo encaminhará um projeto de lei visando diminuir essa fila. Lembrando que o prazo previsto na lei dos processos administrativos para que o INSS se manifeste sobre qualquer pedido é de 30 dias após o protocolo. Porém, esse prazo ele não tem sido seguido. E aí, o que nós temos feito muitas vezes é ajuizado o chamado mandado de segurança, porque num acordo com o Supremo Tribunal Federal, o INSS conseguiu dilatar esse prazo. Você tem, então, 60 dias para análise de uma aposentadoria ou de uma pensão por morte, 45 dias para análise de um auxílio-doença, 30 dias para análise de um salário maternidade e outros prazos semelhantes. E não havendo o cumprimento desses prazos estabelecidos pelo Supremo Tribunal Federal, é possível, assim, impetrar um mandado de segurança para que você tenha um pouco mais de celeridade na apreciação do pedido administrativo no âmbito do INSS. Essa tem sido uma medida eficaz que nós temos adotado e que muitas vezes se faz extremamente necessária para assegurar os direitos dos segurados, dos beneficiários do INSS. Bom, na próxima semana a gente volta para discutir com vocês mais temas relacionados aos benefícios previdenciários. Vamos aí procurar trazer para vocês mais novidades, principalmente sobre a questão dos empréstimos. Como vai ficar, né? Quais serão os limites realmente estabelecidos para os beneficiários do BPC em relação aos empréstimos consignados?